¿Puedes quedar de PvP ahí? Acho que tem mais uma pedra, né? Dentro da. Local. Hã? Tá aqui. Tá aí, pô. Cuidado, Zé, cuidado. Não ruxa, não, já foi. Eu peguei o loot, eu acho que era do brother. Não consegui pegar meu loot, é foda, mano. Vai ser GG. Não morreu. Já estamos a menos. Tem um aqui. Aí quase matei. Tá outro aqui. Matei outro. Matei os dois.